O tronco e a fonte. Um tronco frondoso e verde erguia-se além da fonte. Perto, o solo pobre e seco. Longe, as luzes do horizonte. Certo dia, disse a fonte: dá-me a sombra de teu galho, o duro chão me consome. Dá-me teu brando agasalho. Respondeu-lhe o tronco antigo: vem a mim, serei feliz. Serás a seiva da seiva que me alimenta a raiz. Desde então, o tronco e a fonte uniram-se à plena luz da grandeza que dimana da bondade de Jesus. O tronco reconheceu, vibrando de terno amor, que a fonte era a mãe bondosa de sua seiva interior. E a fonte viu nele o pai de sua imensa alegria, repousando em sua paz nas lutas de cada dia. Desde então cantaram hinos de hosanas ao Criador, entre frutos dadivosos, na estrada cheirando a flor. A raiz, a água da vida, levava consolação, e o tronco elevou-se ao céu com a fonte no coração. Houve sol e sombra amiga, flor e frutos na ramagem, cantigas de passarinho, harmonizando a paisagem. Duas almas que se irmanam na luz dos afetos seus, são esse tronco e essa fonte, guardados no amor de Deus. Cartilha da Natureza, de Chico Xavier.